Porque ninguém resiste a um chocolate, a gente já sabe. Mas você já pensou que esse doce, além de gostoso, pode ser muito nutritivo? E mais, uma forma de diminuir o desperdício de alimentos no mundo? Estamos no Núcleo de Tecnologia de Alimentos da UFSM. Aqui, chocolates são impressos em uma impressora 3D. Mas não são chocolates comuns, não. Eles contam com um ingrediente especial, a casca de laranja. A ideia foi uma alternativa encontrada pelo Juliano e pela Angélica para contribuir com a alimentação saudável e aproveitar frutas que muitas vezes eram descartadas pelo restaurante universitário da UFSM. No RU nós temos milhares de refeições que são servidas por dia. Então qualquer ação que nós tivermos para aproveitar essas sobras, nós estamos evitando com que esses alimentos sejam desperdiçados. Nesse caso específico, nós estamos fazendo o que se chama de superciclagem. O que é isso? Nós estamos transformando uma casca de laranja em um ingrediente para impressão 3D de alimentos. Então nós estamos agregando valor a esse produto. Além do potencial nutritivo da casca de laranja, o uso dela também ajuda na impressão do próprio chocolate, que aqui são feitos nos mais variados formatos. A adição da casca de laranja no chocolate, ela melhora esses atributos, né? A gente tem o chocolate com melhor gosto, com melhor aroma. Ele melhora bastante a qualidade da impressão, ou seja, a gente consegue ver a rugosidade, né? Todos os pontos da impressão, os traços da impressão. O passo a passo é simples. Primeiro, as cascas da fruta são secas neste aparelho, que funciona como um forno micro-ondas. Elas são mantidas ali por 5 horas, a uma temperatura de 55 graus. Depois, vão para a moagem e viram esse pó que é misturado ao chocolate derretido. Neste caso, é usado chocolate branco, já temperado. Máquina configurada, inicia-se a impressão. Por meio de um software, é possível escolher uma infinidade de formatos. A impressão 3D funciona como a convencional, em fatias. 8 minutos depois, temos o resultado, uma lagartixa de chocolate com gosto e cheiro de laranja. Depois da impressão, os chocolates já estão prontos para a próxima etapa, a da análise sensorial. É aí que os pesquisadores observam alguns aspectos, como textura, visual, aroma e sabor dos chocolates. E é claro, a nossa equipe provou e aprovou a receita. A análise sensorial vai ser o próximo passo do nosso estudo. A gente vai elaborar diferentes concentrações de chocolate para os consumidores poderem provar e nos mencionarem qual adição que mais foi do agrado do consumidor. Para daí a gente seguir com as análises físico-químicas. Além da casca de laranja, outros ingredientes também são usados. Os pesquisadores testam agora uma substância diferente. O extrato de beterraba. A gente tem uma parceria com o laboratório aqui do lado, que essa colega está fazendo a extração da betalaína da casca da beterraba, que vai ser também adicionado ao chocolate, na questão de melhorar a característica visual, que não altera todo o sabor, mas sim a característica visual dele. A impressão 3D de chocolates, além de personalizar receitas e contribuir para uma alimentação saudável, também pode ser incluída no cardápio infantil. Essa é uma tecnologia que vem ganhando bastante espaço, especialmente para a questão da nutrição personalizada, em que nós temos a possibilidade de desenhar não só o formato, mas a composição do alimento que vai ser impresso para uma determinada carência nutricional, por exemplo. Também pode ser usado para a parte de engajar, né? Crianças, por exemplo, a comerem ingredientes que naturalmente eles acabam não consumindo. Também pode ser usado para pessoas acamadas, em hospitais, que têm dificuldade com disfagia, onde podem ser impressos materiais que têm um formato que estimule esses pacientes a consumir.